Aquelas gajas que dizem que... Aqui nós acabamos. Aquelas gajas que dizem... Estamos aqui com o professor Lai. A receber o professor Lai. Prêmio, bom professor Lai. Grande nome. Amanhã vamos a mim concerto. Esse é hoje, é hoje. Claro, amor, hoje. Esse é hoje. Como é que se chama? Não, ali. Vamos lá, alguém.